Voltamos com o Esporte Debate. E aqui a produção pegou no meu pé, rapaz. Teve um probleminha técnico aí no início do programa, que foi um problema de áudio, mas tudo resolvido, ao vivo é assim mesmo. E voltamos aqui com nossos convidados aqui no Esporte Debate e o Mauro aqui e o Renan Vieira. E a pergunta, né, antes do fim do primeiro bloco foi a seguinte, que muitos, né, praticantes de musculação nos perguntam aí, né, que qual que é o ideal seria a alimentação no pré-treinamento de musculação? O que vocês assim podem sugerir ou indicam para os nossos teleinternautas que estão acompanhando vocês neste momento? Então, isso vai variar do tipo de comida que você vai fazer. Se for uma alimentação sólida, a gente faz em torno de 2 horas antes da atividade, e a líquida entre 1 hora antes da atividade, e a gente às vezes usa um pré-treino, um BCA, uma glutamina antes do treino, que aí uma faixa de 30 minutos antes. A refeição pré-treino a gente usa bastante carboidrato para ter energia. Proteína é o que a gente usa mais, multivitamínico, alguma coisa assim. É o que eu faço. Renan, quer falar um pouco sobre isso? Sim. Algumas pessoas me perguntam qual alimento utilizar. Dependendo do alimento, vai ser dependendo do horário que você vai ingerir. Se você coloca um alimento de baixo índice glicêmico, por exemplo, uma batata, uma mandioca, 2 horas antes, vai dar tempo, porque ele, a digestão dele é um pouco mais lenta. Ah, mas eu não tenho tempo. Eu acordo cedo, só tenho horário de manhã para me treinar, porque eu estudo à noite, e não dá tempo de acordar 2 horas antes para fazer. Então a gente coloca um alimento de maior índice glicêmico. Por exemplo, uma fruta, uma maçã. Normalmente, quando eu indico para os meus clientes, eu faço uma maçã sem casca. Ué, mas por que sem casca? A fibra não é boa? É ótima, mas não para esse momento. Então a gente ingere, porque ele tem frutose, tem uma energia que não vai acumular, não vai engordar. Você ingere uma maçã grande, por exemplo, ela tem uma absorção rápida e já tem uma energia para você gastar no treino. Existem algumas pessoas que utilizam também a gordura no pré-treino. Por exemplo, o abacate ou a pasta de amendoim, que é hoje tá crescendo muito a venda, porque é gostosa, porque é integral, né? Sim. E tem essas duas opções. Daí, dependendo do índice glicêmico, dependendo do tipo de carboidrato, você joga então de 1 a 2 horas antes. E a quantidade também. Se for um grande volume, você joga um tempo maior por causa da digestão. Senão você está no meio do exercício, fazendo isso pesado e está com aquele desconforto. Uma refeição mais rápida pode ser feito com whey protein, um oximase, um whey protein, uma batata doce em pó. Então aí vai depender de cada dieta, de cada pessoa. A quantidade também vai depender de qual o peso da pessoa. Então assim, isso aí é bom ter uma orientação também, ou com um nutricionista, ou um coach. Eu ia atrás disso aí. Então é de extrema importância, no caso a conclusão, né, da questão nutricional no pré-treino, é de extrema importância essa alimentação, né? Com certeza. É a energia que a gente vai gastar durante o treino. O desenvolvimento do treino está preparado por essa alimentação, né? O nosso desenvolvimento, o tempo que a gente tomou, vai atrapalhar, às vezes, o exercício em si, ou a sessão. Eu fiz uma alimentação muito pobre em energia, no ano do treino eu vou estar cansado, vou estar disposto. É claro que muita gente também utiliza estimulantes, como a cafeína, como alguns chás, chá verde. Existe um mix de chás hoje que você pode estar utilizando, que também aumenta a lipólise, aumenta a queima de gordura, aumenta a nossa disposição no treino. E claro, cada caso é individual. Então você tem que ver a rotina da pessoa, a disposição dela, o que ela já ingere durante o dia. Por exemplo, eu tenho alguns clientes que trabalham no escritório, já tomam café o dia inteiro. Vou jogar mais uma cafeína para ele trabalhar à noite? Não. Jogar um pré-treino? Não tem necessidade. Já está bem estimulado. Tipo, a maior dica que a gente pode dar, né, é não deixar de fazer a alimentação para ir. Exatamente. Tem muita gente que deixa, não faz. Aí chega lá na academia, passa mal. Onde passa mal? Geralmente muitos novatos acontecem. Desmaio. Né? Muitos novatos acontece a questão de passar mal, né? Novato e quem tá com a busca para perca de peso, louco. Exato. Fica sem comer. E, na verdade, para você emagrecer, você tem que comer certo, entendeu? Exatamente. Não parar de comer. Porque a comida, a hora que a gente come, é a hora que a gente mais gasta energia. Porque o corpo tem que metabolizar aquilo, fazer a quebra daquilo lá. Então aquilo lá consome muita energia. Com certeza. Por isso, saber qual alimento usar, o que usar.
As quantidades, as vezes que certas, você vai usar por exato. Dia. Porque quanto mais vezes você come, mais vezes você ativa o seu metabolismo. O mecanismo acelera, gasta a mesma quantidade. É. Então, na verdade, você está acelerando, comendo várias vezes. E o carboidrato também não é o inimigo da coisa. Pelo contrário, o carboidrato é uma das coisas que acelera o metabolismo, entendeu? E muita gente corta o carboidrato, entendeu? Lógico, a gente compete, a gente corta também. Mas pré-competição. Tipo assim, a gente corta por um tempo, depois a gente faz uma... Tem o, as fases, a reposição né? muito alta de carboidrato. Da... É. Né? Então, estamos aí no Esporte Debate, hoje com a presença do Mauro Suplementos, né? Que é empresário, ele também é fisiculturista, e agora a gente vai falar na Renan Vieira, que também é um grande atleta, começando aí com um grande sucesso dentro do fisiculturismo, né? Essa modalidade que está crescendo bastante aqui no Brasil e na nossa região, né? Tá, estou vendo, ando vendo alguns nomes, né? Tem um rapaz, eu acho, se eu não me engano, ele é de Baiti, então, o Luiz Henrique, não sei se vocês conhecem, um cara também que sempre vive postando, né? É, bastante fotos, né? Gostaria de saber de vocês, né? Os nossos teleinternautas também, o que é essa modalidade e como que ela vem crescendo aí em nossa região e no nosso Brasil aí? Bom, o fisiculturismo, tem muita gente que quando vem conversar comigo, ah, mas você vai competir com aquele cara que vira televisão gigantesco? Não, de forma alguma. Tem modalidades para todo tipo de peso, para todo tipo de altura, categorias diferenciadas, igual o Men's Physique, que é de short. Ah, mas eu não quero usar aquela taninha, aquela sunguinha. Não, mas tem o Men's Physique, que é de short. Cada um analisa um aspecto do corpo. Uns tem que ter o corpo em V, outros em X. Tem que ter proporção. Ah, mas o maior ganha. De jeito nenhum. Tem que ter proporção entre os grupos musculares. Para mim ter um braço grande, eu preciso ter uma dorsal grande, com uma perna grande. Se eu tenho um bíceps muito grande e um tríceps pequeno, eu deixo de ganhar pontos com isso. Então a proporção, a definição, a qualidade muscular. Tem muita gente que quer ficar monstrão, quer ficar grande. Mas ele tem qualidade, tem riscos, tem cortes. Ah, mas o fisiculturismo é muito fácil, é só tomar alguma coisa que melhora isso. Não, de jeito nenhum. É alimentação, é o treino correto, é o treino indicado para cada parte, cada grupo muscular. Planejamento, né? Um campeão, vamos dizer assim, pró, ele se planeja um ano antes, ele se prepara um ano antes para um campeonato, porque tem uma fase de bulking, que é quando ele ganha mais massa muscular, que ele faz um aporte calórico maior, tem a fase de cutting, que ele vai perdendo, e tem a pré-contest, que é quando ele abaixa as calorias lá embaixo para ele afinar mesmo a pele e ficar preparado. Mas claro, ele teve toda uma preparação para isso. E após esse momento, também tem a parte de regeneração, a parte de recuperação, que é muito importante para a manutenção da saúde. Porque o fisiculturismo, muitos falam, ah, agride a saúde, só se você não souber fazer corretamente. Né? Ele vem crescendo porque a busca pela estética, a busca pela saúde também vem crescendo muito em todas as áreas, em todos os esportes e até indicado por médicos, né? A parte da busca da saúde e na busca da academia para melhorar isso. É, sim, e tipo assim, ele já é um esporte muito conhecido, mas não era conhecido no Brasil, né? Sim. Agora que ele está entrando, agora também vai ser um esporte olímpico na categoria fisiculturismo clássico. Sim. Então isso vai mudar muito a visão de todos pelo esporte, entendeu? Que muita gente fala que é só drogas e tal, isso não tem nada a ver. Lá vai ter antidoping, então vai ser um negócio bem controlado, vai ser um negócio bem legal. E sobre os padrão também, tem muita gente que fala, foda-se padrão, mas não é assim as coisas. Exatamente. Tipo, não é o cara maior que vai ganhar mesmo na categoria, tipo, eu que sou acima de 100 quilos, então não importa, o cara pode chegar até 200. Mas tem um padrão, tem tem uma proporção que você tem que seguir, não é o cara mais seco que vai chegar, que vai ganhar, entendeu? Então conta tudo, você vai ser analisado o corpo inteiro, cada parte, tipo, seu ombro, seu bíceps, sua dorsal, sua perna, uma proporção de tudo, sua definição em si, entendeu? É um corpo completo que vai ser julgado, não só uma região. E até nas categorias femininas, por exemplo, categoria biquíni, categoria wellness, que são meninas realmente estilo praia, né? Não, tem que ter pouca definição, apenas um tônus. E o que é avaliado, que eu tenho um curso de arbitragem, o que é avaliado? Postura, desenvolvimento, beleza, cabelo, maquiagem. Olha. Nossa, mas tudo isso no fisiculturismo, exatamente.
Ah, mas aquelas mulheres que parecem homem. Não, aquilo lá é outra coisa. É outra modalidade. É outra modalidade muito superior. É outra categoria, na verdade. É, exatamente. Mas é outra categoria dentro da modalidade. Exatamente. É isso? Acho que nesse último campeonato que a gente foi, teve 48 categorias, né? 48 categorias. Eu participei, entendeu? E na de homem também, que nem a Men's Physique, conta beleza. Aquele que é de short. É que é de shorts. Foi uma categoria que foi inventada pelo Calvin Klein para buscar modelos para sua linha de roupa, entendeu? Para você tirar fotos, essas coisas. Isso, uma jogada de marketing excepcional, né? E pegou gosto, né? Pela prática dessa moda, dessa categoria. E é uma das categorias mais que mais tem atletas hoje. Por exemplo. É muito, tipo, todo mundo quer essa categoria. Porque acha mais fácil, né? É mais fácil, né? Porque não conta a perna, tem muita gente, muito homem que não gosta de treinar a perna também, entendeu? Então, fica um pouco mais fácil, né? Sim. Apesar que, assim, é mais fácil, só que ela é muito julgada, porque, assim, você pega 40, 50 atletas na categoria. É muito concorrente dentro. Concorrente. Sim. Conta também a postura, a presença de palco. Então, do momento que o atleta entra no palco, já está sendo avaliado. Não é só tamanho, força, e sim tudo o que envolve vários conceitos também na categoria. Tá aí, então, mais um bloco bacana aqui para vocês aqui do Esporte Debate. E no próximo bloco vocês vão falar como vocês começaram essa brincadeira aí que está se tornando sério, né? Os meninos aqui, ó, campeão paranaense, o Mauro e o Renan vai também disputar uma competição aí no brasileiro, né, Renan? Daqui a pouco vocês vão contar detalhes e vai mostrar um pouquinho da conquista de vocês aí. Não saia daí do Esporte Debate, já voltamos.